Senhores passageiros, o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento adverte que é proibida a entrada em território brasileiro de qualquer animal, vegetal e seus produtos, inclusive para consumo próprio, sem autorização de importação e certificação sanitária ou fitossanitária. Essa proibição visa impedir a introdução de pragas vegetais e agentes de doenças animais que possam comprometer a sanidade e a produção agropecuária do Brasil. Caso esteja trazendo algum desses produtos, informe na declaração de bagagem acompanhada e apresente-se à Vigilância Agropecuária Internacional após a restituição de sua bagagem. Dear passengers, the Ministry of Agriculture, Livestock and Food Supply warns that it is forbidden to bring into Brazil any animal, plant and dairy products, even for your own consumption, without import permit and sanitary or phytosanitary certification. The restriction to the entry of those products aims to hinder the introduction of plant pests and animal diseases agents that may threaten the Brazilian agriculture. If you're bringing any of those products, fill in correctly the accompanying baggage declaration, present at the Brazilian customs, and proceed to international agricultural inspection.